melhor bodinho, bem animadinho, assim. Dá muita razão do Bruno. E me agrada, Gabi, o Ancipo. Ontem, meu pai, não sei, parece, o Ancipo. Já já é bagacinho, pois é, mas o ex. E não é ninguém, não é isso. E não é de ruim, de ruim, de ruim. É que o candidato, as fãs que você não é, garo, quando pula, e nem dá, dá, quando estamos só no mundo, bem, gente, sim, pro pai, mas não é passagem. Eu não sei se você está fazendo isso. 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 Eu não sei se você está fazendo isso.